Mixando, DJ Demetrio, terminando muito bem aí com Together as One. Adorei essa track, achei muito legal, meu caro DJ Demetrio. Aí, boa noite, Demetrio, tudo legal? Boa noite, Betão, boa noite, ouvinte do Night Sessions. Fechando aí com um cara que vem dominando as pistas e assinando os principais remixes do momento, Ed Tonight. Esse aí é o Together as One, remix do Anthony Camarão e do Roman Kurtz também, um vinil muito legal. Depois de Forgiveness, tá aí com mais um track pra sua pista. Show de bola, mandou muito bem por aqui. Algum outro destaque aí do set? Não, destaque aí só pra música do Dennis Ferrer, Touch the Sky. Demais. Hino das pistas, um groove, né? O vocal da Mia Tutavila. Isso, Mia Tutavila. Sensacional, adorei. É isso aí, bom. Pelo selo Defector. Bom, quem quiser saber o tracklist completo, manda e-mail. djdemetrio@hotmail.com. djdemetrio@hotmail.com. Então, contrata ligando para 5084-4899. Ou então vai lá no site www.rapestudio.com.br. Beleza, demorou. Ótimo final de semana a todos. Até semana que vem. Valeu, tchau. De bola, sempre aqui às sextas, terminando na Session, bem alto estilo, grande DJ Demetrio. Antes por aqui também tocou o DJ Badinho, os principais DJs da noite tocando melhor da house. Vamos cair pro break comercial. Eu, Beto Keller, fico por aqui. Daqui a pouquinho tem Cal Cox Global. Você ouviu na Energia 97. Night Sessions, de volta domingo, às 9 da noite. Na Energia 97, tem a novidade. Começa aqui.